Veja, o que denuncia, ele pode simplesmente dizer que ele quer ficar no anonimato, está fazendo um serviço para a sociedade. Então, e você não pode não fazer isso. Se você violar sempre a intuição do denunciante, por exemplo, o telefone da polícia, que já é usado para pegar pessoas de vários locais. Se você olha, o bandido tal, o traficante de tal, lá no bairro de São Carlos, foi denunciado pelo morador da rua tal, número tal, o primeiro que ele nunca mais vai ligar. E segundo, muito provavelmente, aquele morador será justiçado para que outros não façam o mesmo. Agora, o que acontece é que é preciso que quem avalia a denúncia tenha uma sensibilidade muito grande, pode ter muito cuidado, porque a denúncia pode não ter, e algumas não têm fundamento. Ou o indivíduo floreia tanto, ele vê tanto. E é importante você ir nos documentos originais, para o documento original, e ver se há uma distorção. Se é ele que deseja aquilo que ele precisa. Agora, como, por exemplo, quando um orientador, um estudante, defende a tese com ele, os clientes, olha, a tese desse estudante, porque o capítulo 1 foi copiado da tese do estudante que defendeu no outro dia com ele mesmo. O capítulo 2 é da tese do estudante tal que defendeu com ele mesmo. O 3 é aqui, o 4 é aqui. E você vai olhar. Aí, aquele orientador não tem como ignorar. Porque se supõe que ele leu as quatro teses anteriores e que ele leu aquela. Então, em geral, é perguntado ao indivíduo, vem cá, o que é que aconteceu aí? Ele precisa. Você não pode partir do princípio que houve uma tese, olha, vai ler estranho aqui. Mas, pesquisa, pesquisa bem. Então, às vezes as evidências são fortes demais. O Lattes mesmo, hoje, o indivíduo ele precisa se identificar. E o Lattes é auditado frequentemente. Frequentemente. E como é que acontece? Num passado muito distante mesmo, foi observado muita atividade do Lattes antes da avaliação para as bolsas. E muita atividade depois. Então, você descobre que há muita atividade esférica que acontece. Aí, para evitar qualquer outra coisa, se vocês olharem hoje, o Lattes é congelado. Um determinado prazo antes. O que o indivíduo fizer está congelado. Durante um período de tempo, ele fica congelado. Quem acessava, ele está congelado.
Então, é uma forma de garantir a integridade do sistema. E é a maior plataforma que tem no mundo. É uma plataforma fantástica. Se você quiser saber quem é quem, vai ter um nome de você vai lá e descobre o que ele está fazendo. Então, a auditada é o que garante a integridade dela e é o que garante o tempo. Então, mas, em geral, o indivíduo se identifica. E, em alguns casos, você vê que a identificação não é uma identificação, vamos dizer assim, em alguns casos, interesse credibilidade. Por exemplo, dificilmente o indivíduo faz isso com o meio institucional dele, observar. Ele não usa o preço, porque o escala, a economia, ou a maioria das vezes o meio é um meio que você não tem tanto como passear dele, ou uma carta em que correia. O desejo é sempre colaborar em alguém da ética. Casos comprovados, dados, certamente não. Então é um processo que precisa de muita atenção. Depois que desce a ladeira, não volta. Lá basta dizer, depois saiu de tudo, foi botado de volta, não está quase nada. Então você tem que ter muita atenção antes de carregar. Tem um caso recente, né, na luz, comentar, eu vou falar disso no papel do João, eu acho que é santo. Quando disser que tem santo, quando já não disser algo em cima para ele, ele fica em posse, você dizer até sem querer isso. Mas isso é questão de agora, boa parte das denúncias, são raras as denúncias como essas em que ele procurando coisas para disciplina, ele achou algo. A maioria das vezes é quem está perto. Você vê, a polícia encontrou o sujeito no carro com não sei quantas armas e não sei quanto de droga. Alguém denunciou, você acha que ninguém nunca viu o sujeito ter denunciado? Quem denunciou ele realmente tem alguma proximidade, tem algum problema na divisão do sistema, ou que viu carregando, alguém tem alguma proximidade. A maioria das vezes vai chegar.
um dos sistemas. Segundo, aí vem CAP, CNPq, eu diria MEC, MCP. Se fala muito dos pesquisadores jovens. Isso é como criança, velho, educação, ciência, para todo mundo. Todo mundo não, mas ninguém faz nada para melhorar o sistema. Então, se hoje a ideia é apoiar os jovens que estão entrando nas universidades, tem que tirar eles do embate do CNPq. Eles não podem entrar naquele embate da universal para receber R$ 25 mil. E é preciso tirar essa avaliação, é preciso que as universidades de novo tenham uma dotação. E olha que a geração aqui, mas lutou para ter isso fora, que as universidades não tinham tamanho, nem tinham perdido impacto. Mas elas precisam ter uma dotação em que elas apoiem o jovem professor. Ela tem que ter curso para colocar. E seja fiscalizado como é que ela usa esse curso. Então, o acompanhamento. Porque, olha, se você quiser entrar no edital universal do CNPq, você não é proibido, você pode entrar, agora você está indo para a célula. É preciso que a instituição tenha algo que é suave. Ela tenha, por exemplo, ela contrata um novo professor, é necessário que ela tenha algum dinheiro, ela tenha R$ 10 mil que ele vai ser contratado para aqui. Isso aqui é a sua mesa, é um ar-condicionado, é um computador, é um livro que você vai comprar. Então, no momento que a instituição tiver isso, ela passa a ser responsável por isso. E o que é que acontece aí? Não precisa mexer na avaliação. Você vai fazer um site que não tem bastante número de projetos. Se diminui o número de propostas, fica mais fácil o sistema. Então, são linhas que é preciso olhar. Quem avalia quem? Olha, no passado, o Tito foi o coordenador de área da CAPES, lembro bem, foi estimulado. Poxa, tivemos missão de criar pós-graduação em locais que as pessoas não conseguiam criar. Ela mandava várias vezes o projeto, eu fui uma viagem mesmo Tito, com o Brasiliano, que era São Paulo, era criar o pós-graduação. Como lá reuniam os professores, era aquilo, mas fulano tem que dar. Né? Os caras não tinham como tirar, eles não. Pelas pessoas de fora. Então, nós fizemos muito isso nesse sistema de proteção. Hoje, você precisa olhar exatamente o contrário, que é preciso para todo mundo. Não é mais um sistema tirar, afastar o professor. Você está maquiando e está ajudando o local a contratar um pouco docente menos qualificado. Então, esse é o momento para cobrar a responsabilidade. A cooperação. Eu estive PADCT, quantas vezes os editais se escrevia, tinha lá, tem que demonstrar que qualquer. Hoje a cooperação existe no Brasil da forma mais ampla possível. Os institutos nacionais são grandes sistemas de cooperação. Todo mundo coopera com todo mundo. Então, quem é que avalia? Quem é que vai avaliar? É preciso ter uma ideia desse sistema de avaliação. As pessoas estão todas implicadas. Todas implicadas. Se você olhar uma regra agora, se alguém teve algum trabalho com o indivíduo não pode avaliar o curso, tem instituições que estão com problemas grandes de não trabalhar com o curso. Quanto mais cooperativo é o indivíduo e os seus estudantes, mais difícil tem que cumprir isso. Então, esse é o sistema que nós precisamos olhar. Qual é o limite da cooperação? O que é razoável na cooperação? Esses institutos, eu sempre pensei em todo o país, o que é razoável? Mais de R$500 milhões. São grandes, grandes redes mesmo que atravessam o Brasil inteiro. Então, o CGE está fazendo um sistema de avaliação do programa em que eles estão coletando os CPFs. E a partir dos CPFs, eles conseguem montar as redes de cooperação. Então, hoje está mais fácil para você olhar. Mas é preciso, por exemplo, como considerar as redes de cooperação. O curso de pós-graduação, alguns deles, não são mais do que ele está naquele curso onde está no. Esses cursos hoje, os seus docentes, os seus estudantes, fazem parte de várias redes de cooperação e essas redes de cooperação precisam ser consideradas. E olha que eu não estou dizendo que é errado, ao contrário, eu acho que é correto, agora isso precisa ser contextualizado. Então, muito do sistema atual ainda não foi internalizado para a versão, a gente viu no passado. E, ao continuar no passado, desconsidera esse tipo. Agora mesmo, vamos colocar no formulário, não sei se isso é colocado, que tem que fazer algo que eu ensino fundamental. É óbvio que na próxima avaliação, todo mundo fez algo que eu ensino fundamental. Mas se você tem que botar, se não fez hoje, se eu faço, eu lembro, você tem que fazer alguma coisa. Tem que ir numa escola lá e dar uma palestra e colocar no seu lado, se você for na escola, dar palestra. Isso é ótimo, é como uma criança que vai perder todos os dentes e você faz escovar os dentes todo dia. Você tem que fazer uma ação eficiente.
Você não quer que você transforme esse mundo. Tem uma pessoa que precisa te ajudar a transformar. Então, aqui, o governo tem muito para ser aperfeiçoado e ajustado, inclusive quebrando coisas que foram construídas no passado, que muitas coisas foram construídas, não faz sentido. O dinheiro sumiu das universidades, porque as universidades não tinham e ainda não têm capacidade de gestão de grandes recursos. Boa parte delas, veja, não tem exceção, falta capacidade. Mas, nesse momento, eu fiz um grande programa, eu fiz várias mudanças, elas precisam ser responsabilizadas. Parte desse dinheiro precisa voltar para a universidade, cobrar o PDI dela, não uma coisa que fique lá na página da universidade, e depois seja perguntado, X% do seu orçamento é para apoio à pesquisa de jovens professores contratados. E ao chegar ao fim do ano, dizer quanto a universidade, quantos professores são bem-vindos, o que é que vocês acham? E isso resultou em 5 anos, quantos de seus jovens professores hoje são pesquisadores do CNPq? Então, eu acho que não. Nesse momento que a universidade tiver que responder essas perguntas, não só botar o PDI, o quadro que nós vamos transformar o sistema. Agora, o papel nosso, o que eu tenho discutido com a comissão, é que ela cobra hoje porque ela cobrava